Essa dupla, hein? HB20 e a CG. Qual vocês preferiam? Comenta aí. Já comenta logo no início do vídeo para eu saber. Hoje vamos ter que fazer uma correria. Temos que ir buscar as asas da CG. Olha como é que tá minha CG. Isso aqui não é Tifan, isso aqui pra mim é uma estartinha. Tá faltando algumas peças, tipo a alça que a gente esqueceu no Erlan. Pra quem não assistiu o vídeo ontem, não vai entender. Mas essa daqui é a minha nova Tifan. Tá no canal aí, postei ontem um vídeo montando ela. Mano, só peça nova. Ó, saca só, essa parte de cima é nova. Essa parte aqui foi pintada. O tanque foi pintado. Isso aqui foi pintado, pintado. Isso aqui é novo. Isso aqui é novo. O painel da Titan, né? Eu postei no Insta, muita gente não acreditou. Mas sim, é a CG. Vamos ligar, vamos ver se ela vai ligar de primeira. Ó, tocou, pegou. Tocou, pegou. Primeira ligada do dia. Uma coisa que precisa trocar também é esse tarugozinho daqui, ó. Tá vazando compressão, mano. Ó, no caso, tem que colocar o tarugo. Tá sem o tarugo daqui. Tem dois, esse e esse. Está sem. Então, transformei minha moto numa estartinha. Cadê a parte do tanque? O que aconteceu? Eu levei para Gustavo. Para quem não sabe, o Gustavo é uma oficina de motos. Resumindo, eu peguei as peças no Erlan, que é o pintor, e levei para Gustavo. Só que o que aconteceu? Eu levei as asas, mas esqueci da parte de dentro, que eu tinha levado para Erlan pintar com tudo. Acabou que eu esqueci a parte de dentro, não teve como colocar essa asa do tanque. Resumindo tudo, ficou desse jeito. E todo mundo tá falando que é uma estartinha. Não é nem uma Titã, nem uma Tifã, nem uma Fã. É uma estartinha. Daí o que eu vou fazer agora? Vou partir pro Erlan, que é o pintor, pra buscar as peças. Já até falei com ele. Deixa eu mostrar vocês aqui. Falei com ele aqui, ó. Boninha, nego. Da nova oficina, eu cheguei atrasado, cheguei agora. Separa as peças que eu vou buscar. Que é essa peça aqui, ó. A preta que pega por dentro, que segura a asa. Sem ela não tem como colocar a asa. Iria prender só aqui. Não iria prender nesse parafuso. Entendeu? Então vamos buscar essas duas peças aqui. Vamos buscar elas, levar para Gustavo montar. E depois eu vou ter que voltar pro Erlan para deixar lá para ele dar o polimento na moto. Essa poeira aqui foi da pintura. Tipo assim, ele pintou, né? Secou, ficou lá. Ó, a poeira. Tudo da pintura, tá ligado? Tô resumindo. Vamos lá, vamos adiantar logo esse lado. Eu quero terminar de montar ainda hoje com o tanque, com as alças, talvez até a grade. Pra hoje ainda dar o polimento e amanhã ir adesivar ela e deixar ela 000, mano. A rabeta, mano. Olha isso. A placa tá pra baixo ainda. Eu vou trocar essa placa que tá muito velha. Ó, nem raspei ainda pra vocês terem noção. A rabeta é nova, mano. Nem raspei ainda. Os cabos eu tirei aqui da motocar. Por enquanto eu tirei, não sei se eu vou colocar. Comenta aí o que vocês acham. Coloco da motocar ou não, tá? Minha Tifão tá desse jeito. Pra quem não tá entendendo nada, essa aqui foi minha primeira moto. A primeira moto que eu comprei na minha vida. Foi, eu comprei em 2014, a gente tá em 2019. Resumindo, faz mó cota que eu tenho essa moto. Passou 6 meses com meu irmão que eu emprestei a ele. Que ele tirou a habilitação, por enquanto que ele tava sem moto, eu peguei e emprestei a ele. E falei pra quando ele comprar essa moto dele me entregar. Se foi o que aconteceu agora há pouco. Ele comprou a startinha dele, 0 km, e me devolveu a CG. E agora que ele me devolveu, eu resolvi deixar tudo zero. Até tração a gente colocou zero. Aí a roda foi pintada também, tá? Tá tudo zerinho, mano. Tudo, tudo, tudo. Vamos tentar deixar ela mais nova possível. Show? Então é isso, vamos partir pra Gustavo agora. Tem essas pecinhas aqui que eu vou ter que trocar depois. Vou ver o que é que eu vou fazer. Mas enfim. Vamos partir pro Erlan agora, pegar essa espécie que tá faltando e pro Gustavo montar e partir. Mano, deixa o like, deixa o comentário, segue meu Instagram que tá aparecendo na tela. Sai um vídeo por dia aqui no canal, que é um vídeo mais louco que o outro. E é isso, sem enrolação, partiu. Mano, tô nem acreditando que eu tô com essa moto, sério. Ó. Ainda mais nova, mano. Tô nem acreditando. Olha o painel dessa moto, cara. Falta ajeitar a hora ainda. Mano, tô nem aí, filho. Tô feliz pra caramba, mano. Tô nem acreditando. Cheguei aqui no Erlan. Pronto, tio. A moto do cara 0 km. Aqui também tá ficando zero. Já peguei as peças no Erlan. Agora eu tô partindo pra Gustavo. Essas aqui são as peças que pegam embaixo da carenagem. Vou dar aqui mesmo, mano. Essas aqui são que pegam embaixo, que são a parte preta. Nossa senhora. As partes vermelhas, que são as carenagens, tá em Gustavo. Nem levei pra casa. Já pra não esquecer. Porque essas aqui são as pretas. Esqueci minha bolsa, mas tá valendo. E a moto tá sem filtro, viu? Ó.
Falta só um escapezão. Comenta aí um escape, um modelo de escape que vocês acham que vai ficar legal no Atifan. Que eu tô. Tá puxando. Que eu tô. Eu tô indeciso ainda. O que tava nela, que era da motocar, eu acabei tirando. Eu acabei tirando e deixei o original. Tá com o escape original da 160 aqui. Está transformando minha startinha numa Titã de novo. Olha lá, já começou a colocar o outro lado. Esse lado tem que tirar esse nome Titã daqui, tem que adesivar essa parte. Cheio de poeira ainda. Ó, nem botei pra lavar. Dale, mano. Dale, mano. Tô em Gustavo. Tá em Gustavo? Tô em Gustavo agora. Eu pensei que tinha pra Erlan. Tá fazendo... Não, já peguei já as peças em Erlan. Aí tá montando aqui em Gustavo e vou deixar a CG lá. Pra dar polimento. Vou dar um pulinho aí. Beleza. O que eu acho é o seguinte. É que quando tá assim, sem adesivo nenhum, fica feio, tá ligado? Porque antes tava até legal, mas olha como fica feio, sem adesivo. Fica horrível, mano. Por isso que eu preferi ontem mesmo deixar sem as asas. O Gustavo tinha peça aqui, mas não, mano, deixa sem as asas e amanhã eu volto aqui quando for pra colocar as delas. Porque quando tá assim, ó, tipo, fica muito feio, velho. Sem nada, pelada. Já assim, ó, não fica tão feio. Parece um tanque da startinha mesmo. Eu iria colocar o manete cromado, tá? Esse aqui é cromado, mas tá todo zoado, ó. Meu irmão caiu uma vez com a moto, zoou aqui. Aqui tá todo lascado, esse aqui também. Já perdeu a cor. Só que ele vendeu ontem pra aquela Titã que tava ali na frente, que o cara pediu pra empinar. Ele vendeu, só tava com ele. Então amanhã eu acho que eu venho aqui e coloco o outro. Porque esse aqui realmente tá precisando trocar, ó. Todo zoado. Tem uma missão pra gente fazer, já que você quis vir. Foi besteira, tem que deixar você girar no Erlan. Aí tipo, tu vai comigo, aí eu volto na tua moto. Contigo, né? Bora. Que tem que dar o polimento hoje pra amanhã adesivar. Beleza. Tu viu a montada? Com as asas não. Não. Só não coloquei a alça porque vai dar o polimento aí, realmente vai atrapalhar. Aí. E aí? Mostra ela dando uma pelada sem adesivo. Não é? Foi isso que eu falei no vídeo. Tipo, ela sem as asas tava mais bonita do que ela com as asas. Porque é. Sem o adesivo não tá destacando nada, mano. Ai, fica tipo só o bagulho grande. Toda... Feiosa, né? Não, você já tava parecendo uma start, né? Uma coisa que eu percebi, não sei se o pequeno tá ligado. A startinha corre mais do que a fã, né, velho? Sabe por quê? Porque ela é mais leve. E porque ela tem isso aqui pra... O vento bater, né? É o que eu percebi. Ontem deu um pau em taço. Ontem deu um pau em taço. Vai aqui, ó. Não, mano, mas tipo... A aerodinâmica da startinha, o vento passa. Aqui não, o vento fica prendendo, ó. Vou pegar a BR, eu vou tirar essas asas. Eu vou tirar. E vou ter que botar o motor 160 também. Não pode, não. É a realidade, mano. A startinha ela parece ser mais forte. Mas o que acontece? Como a Titã e a Fan tem essa parte daqui, pode ligar. Acaba que bate o vento aqui e prende a moto. E a startinha passa direto o vento. Rapaziada, hoje já é outro dia. Agora chegou a hora de buscar a CG lá no Erlan. Eu tinha falado a vocês que tinha que dar o polimento para poder finalizar a pintura. Então agora vou partir para lá, sem enrolação, já vou partir para lá pegar a CG. Agora o problema é que hoje não vai dar para adesivar ela. Eu tenho que botar, tenho que pensar em algum adesivo muito foda para colocar nela. Na questão do design, tipo a moto do João, tem esse designzinho assim e tal. Então o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que pensar em alguma coisa pro adesivador adesivar minha moto. Já comenta aí, que eu tô sem ideia agora, mano. Eu tenho que pesquisar direitinho, mas já comenta para eu saber qual estilo vocês querem que eu coloque na CG. A gente pintou ela de vermelho pelo fato que a CG ela é vermelha. Quando eu... Mano, essa moto, se eu pintasse ela de branca, ela ia mudar muita coisa. Então eu quis deixar vermelho por enquanto. Eu vi muitos comentários, algumas pessoas falando: Lucas, poxa, era pra ter pintado de branco, botava detalhes vermelho. Mas mano, eu preferi deixar vermelha pra gente continuar com a fã do jeito que ela tá. E depois a gente pode sim pintar ela de branco ou adesivar, botar algumas coisas. Vai ficar muito legal. Essa roda do João aqui é a pé de galinha. Tem muita gente pedindo pra eu colocar essas rodas também, mas por enquanto eu não vou colocar. Lá em Gustavo tem, se não me engano, dois par de rodas dessa, mas eu vou segurar por enquanto o jogo de roda da minha, pra ficar bem diferente da Titã, porque a minha é uma fã, tipo a de João assim, só que com as asas da Titã. Mas enfim, vamos partir pra lá agora pro Erlan, vamos buscar a minha moto e amanhã vamos partir pra adesivar. Vamos ver como é que ela tá. O Erlan falou que ela tá brilhando muito. Ele só não quis me mandar foto, eu não sei porquê, eu espero que eu não seja trollado. Mas vamos partir pra lá, eu e o João vai partir pra lá pra buscar a Titã do Grau, que semana que vem já tem viagem marcada. Parceiro, o que, é que você achou da motoca? Olha isso, velho. Que vermelho, meu parceiro. Pô, tá mais bonito do que o vermelho original. Porque quando eu fui comprar a tinta, eu pedi o vermelho original dela. Sim.
Mano, olha isso, tá brilhando mais com... Mano. Como que ela sai da loja? Só tá suja, né? Só tá poeirada. Só tá suja pra caramba. Tá. Mano. E fica suave. Um pouco estranha, querendo ou não? Fica um pouco estranha. Tá sem adesivo. Comida sem adesivo. Mas, mano, tá lindo. Adesivo. Pessoal, vou dar amanhã. Tá top demais, velho. Caraca, parece original, velho. E a mesa? Brilhando também. É aquele padrão, né? Pente cá. Aquele jeito. Falta só colocar as alças e o adesivo dela. O adesivo tá indecisos ainda, qual eu vou colocar. Mas as alças que eu não colocar já vai dar um design. Eu tenho uma ideia aí de um adesivo top. Sério? Qual? Pode falar isso aí? Pode. Com que vem a listinha aqui, se vem por aqui. Das novas, no caso. Das novas. Vermelho, parceiro. Fica daquele jeito. Já eu pode acho, ser, pode já ser. Eu acho que tem que fazer algo exclusivo. Exclusivo. Só ela tem. Mas isso aí só vai ser um detalhe, não vai ser todos os adesivos igual aos originais. Muito, muito louca ficou a moto. Toda nova, tá suja em relação à pintura. Olha esse vermelho, brilha muito, brilha muito. E agora depois do polimento, ó. Nossa senhora, quando eu colocar os adesivos vai ficar muito show. Olha o brilho dessa moto, não sei se vocês perceberam na GoPro. Gravando? Tá gravando. Não sei se vocês perceberam na GoPro, mas tá brilhando muito, família, muito. Então demos mais um passo aí, hoje, né, a questão do polimento, a moto agora tá pronta pra receber os adesivos. Eu vou levar ela pra lavar ali, não vou mentir, tem que deixar ela no talento. Tá cheio de pó, mano, tava na oficina normal. A lavar ela, deixar ela lavadinha, porque amanhã já vamos correr atrás dos adesivos lá em Pedro. Vai adesivar ela de jeito diferente, eu não sei qual adesivo eu coloque, tô pensando aí, tô bastante indeciso na realidade. Não sei qual adesivo eu coloque, mas vamos pensar aí, vamos ver qual é o adesivo que eu vou colocar nela. Tem vários, tem a 2020 já. Tem aquela 25 anos, mas eu quero colocar alguma coisa que seja, tipo, diferente, não igual. Colocar alguma coisa diferente. Alguma coisa que seja diferente, vamos ver o que a gente vai colocar nela, tô pensando ainda, tô bastante indeciso. O que é que eu vou fazer? Acabei de passar no lava-jato aqui, vou ver se tá aberto. Vou ver se tá funcionando nessa hora, né, mano? 12 e pouca já da manhã, da tarde. Se tiver aberto. Opa! Peraí que eu vou invadir com tudo aqui, peraí. Pronto. Como é que você tá? Tranquilo. Suave? Tá trabalhando? Dá pra jogar uma panela? Nem queria, meu parceiro. Tá gravando aqui, anima? Tá gravando aqui, anima? Acabei de pegar no Erlan. Já dei o polimento nela. Ela tá pronta pra receber os adesivos. Vou colocar a alça, tá aqui na bolsa já. É só jogar uma aguadinha de boa, mano. Precisa de muita coisa. Não sei se dá pra vocês perceberem, ó. Mas tá cheio desse negocinho aqui, ó. Poeira, né, mano? Tava na oficina. É normal, não é? Tava até nessa aí mesmo, na Pente K, que tá no chapéu ali, ó. Então vamos jogar uma água nela. Deixar aquele modelo. E vamos colocar só as alças. Não vou colocar grade, porque vai adesivar. Daí eu não sei se vai atrapalhar na hora de que for adesivar, tá ligado? Então não vou colocar grade. Vou deixar sem por enquanto. Tá até faltando um parafusinho ali assim, ó. Mas não tem problema. Vamos deixar sem as grades. E vamos colocar só essa alça aqui, porque eu acho horrível a moto sem essa alça. Eu não gosto. Tu acha bonita a moto sem a alça? Fica estranha, né? Estranho. E a minha é aquela bonitona, que pega aqui assim, ó. Olha a pintura dessa moto. Ficou muito... Mano, não só é que brilha mesmo. Cara, não sei se dá pra você perceber na câmera, mas tá muito louco essa pintura. Eu acho que a única coisa que falta mesmo nessa moto é um motor 160. É verdade. Eu vou procurar e ter que, tipo, regularizar e deixar certinho, velho. Vai ficar muito louco. Vou botar a alça também, porque isso tá um pouco estranha. E os adesivos. Assim que colocar os adesivos, é que vai fechar com chave de ouro. Irado, irado. Ficou irado, foi, mano? Olha lá. O vídeo de hoje foi esse, espero que tenham gostado. Terminamos aqui o projeto da CG. Tipo, uma parte a gente terminou. Porque ainda falta adesivar, falta colocar a alça, falta colocar a grade. Mas, mano, não sei se pegou na câmera. Assim, o que eu tô vendo aqui, a qualidade, né? Não sei se dá pra ver direito, mas tá muito bom, velho. E esse vermelho é diferente, né? Ó, tem aquele vermelho ali, mas é escuro. Mas olha o vermelho dessa moto. Então é isso, se gostou do vídeo, deixa o like, deixa um comentário e se inscreve. Eu vou ficando por aqui, mas se inscreve, mano, que sai um vídeo por dia aqui no canal, cada vídeo mais louco que o outro. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam da pintura dessa moto. Eu, sinceramente, gostei muito. E se prepara que amanhã já vem outro vídeo. Provavelmente já vai ser o adesivando ela, destinado daquele modelo. Vou ficando por aqui, segue meu Instagram que aparece na tela. E é isso, Lucas Motovlog, e assim, Pernambuco, tamo junto, família, é nóis. Falou, valeu, fui!